Olá, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Agora estou indo ali fazer uma transformação nesse cabelo. Gente, o que será que eu vou fazer? Gente, vou ficar irreconhecível, senhoras. O que será? Vou cortar? Vou raspar? O que será que eu vou fazer? Nunca nem vi. Me acompanhe nessa saga aí, tá bom? Já vai deixando seu like, se inscreve no canal se você é novo ou nova por aqui. E bora lá, senhoras, para mais um vídeo. Já estou aqui, gente, no salão Ana Teles, é claro, né? E quem vai ficar responsável pela minha transformação é o salão Ana Teles. Meu Deus, já estou aqui com o cabelo lavado, hidratado. Está molhadinho ainda. Aqui está o que eu vou usar, gente. Olha isso aqui. Gente, já tô em casa, tô aqui com minha touca. Dei uma amarrada nela aqui, ó, porque minha touca é muito grande e eu quero tomar banho agora. Vou mostrar pra vocês o resultado amanhã, tá bom? Não mostrei nada hoje, confesso que hoje eu fiquei um pouco agoniada, porque ele é grande, sabe? É grande mesmo. E pesa um pouquinho, né? Pesou um pouquinho na minha cabeça, porque eu não sou acostumada, não, nunca coloquei cabelo orgânico. E eu já fui o quê? Pova grande, porque eu sou dessas, entendeu? Eu sou dessas, vou ter logo cabelo grande. Então, meu conselho é, se você for pôr pela primeira vez, vá colocando aos poucos. O método foi penteado, né? Aqui eu fiz um baby hair bem descarado, mas ficou muito lindo. Penteadinho, fulani, como vocês queiram chamar, com um enrolado 3D, que é a técnica de Ana. Agora eu vou tomar banho. Assim que eu cheguei, gente, eu dormi, viu? Não deu tanta agonia pra dormir, não. O negócio é você controlar o peso da cabeça, sabe? Por ele ser muito grande. Mas foi a mesma coisa da trança, né? Uma vez eu coloquei trança e o peso da trança agoniou no primeiro dia, por eu não ser acostumada. Queria que alguém fizesse assim pra mim, ó. Ia ser top. Mas é isso. Amanhã eu volto e converso com vocês. Beijinhos. Voltei aqui, meus amores, pra poder falar com vocês mais sobre o meu cabelo, o meu penteado, as trancinhas. Olha pra isso, gente. Muito lindo. A técnica usada no meu cabelo foi a trança embutida. E nessa parte de trás, que tem todo este cabelhões, é o enrolado 3D, tá bom? E é a técnica que a senhora Ana Teles criou. Então, essa é a técnica. Não dá, gente, pra parecer nada. Olha só isso aqui. Olha só. Olha esse cabelão, senhoras, tudo bom? De lado como fica. Gente, eu amei. Dormi direitinho, tá, gente? Eu não tive dificuldade pra dormir, não. Só tive um pouco de estranhamento mesmo quando eu cheguei em casa, que foi quase 2 horas depois, né? Que eu coloquei. Eu senti um pouquinho pesado e tal. Inclusive, é super normal, tá bom? Porque eu não sou acostumada a pôr cabelo, nem pôr trança, nem nada. Mas depois disso, a gente ficou super de boa. O negócio é só o costume mesmo. Hoje eu tô me sentindo muito mais confortável, né? No decorrer dos dias, a gente acaba se acostumando mais. Conservo ele na touca de cetim. Eu acho que eu mostrei pra vocês ontem. Aqui, gente, tá selado com o meu cola, inclusive, tá? O meu cola também serve pra cabelo orgânico. Então, depois, se vocês quiserem, eu trago até uma rotina capilar com os meus cabelos orgânicos, senhoras. E é isso, gente. Lá no Instagram, inclusive, já saiu tudo em primeira mão. Então, vocês estão perdendo. A gente acabou de bater 20k por lá. Meu Deus do céu. 20 mil seguidores. Ai, meu Deus do céu. Por Deus, dá cada grito, mas eu tenho vergonha dos vizinhos. E é isso, gente. Um super beijo e até os próximos vídeos, viu? Se preparem que agora eu estou de cabelão e um popô, senhoras, tudo bom. Um beijo.
Tchau.